Gente, já almoçamos, agora estamos indo para mais uma aventura. Quem tá animado aí atrás dá um grito. Bora lá, gente, é uma aventura surpresa. Nem eu sei onde é, o marido falou que é surpresa. Então bora lá. Gente, olha isso. Vem, Sofia. Tá friozinho. Gente, olha o abismo lá embaixo. Vai deixar ela chegar na beirada, ó. Nossa, olha o rio lá embaixo. Ah, onde a gente foi? Lá embaixo, ó. Nossa, até frio, amor. Cuidado lá. Dá até medo do celular cair lá embaixo. Gente, olha isso. Meu Deus. Olha isso, ó. Olha lá, mãe. Mãe. Ai, não sai daí. Pelo amor de Deus. Olha, dá até um frio na mão. Dá até um frio nas pernas. Gente, olha que abismo. Vamos, amor. Olha as montanhas pra lá, que lindo, gente, ó. Dá até frio na barriga. Olha lá a sombra das... Aqui é sobre o lugar que a gente tá. Um mapa. Gente, chegamos aqui. Aliás, não chegamos ainda. Um lugar para mostrar para vocês. Hoje é o dia da aventura. No banheiro, aliás, usamos o banheiro. Chegamos aqui no lugar. Olha, isso é uma floresta. Olha esse banheiro. Bem medonho. Olha as árvores. Slenderman é uma lenda. Slenderman é real. Vai usar o banheiro, amor? Slenderman! Onde a gente vai andar? A gente vai ali na caverna, calma. Olha, oh, Sofia, olha aqui pra mamãe bater uma fotinha sua, bebê. Tranca ela pra mim. É o grande? Primeiro grandão. Tá. Vem, bebê, vem. Vem, papai só vai fazer xixi. Gente, olha. Esse lugar. Que gostoso. Estamos aqui na... No lugar, olha a lama, Sofia. Olha o banheiro lá, ó. Onde nós fomos? Deixa eu bater uma fotinha. Sou a louca das fotos. Onde eu vou, tem que bater 1 milhão de fotos. Gente, tá um ar assim, sabe? Ah, deixa eu bater uma foto, Ra, olha aqui. Tô filmando e tô batendo foto. Ah, não. Indo lá embaixo. Ai, ai, socorro. Não consigo nem correr, capinei o quintal aquele dia, agora eu tô morrendo. Espera aí, Rayane. O marido vai colocar o carro ali. O marido vai colocar o carro ali perto. Gente, só tá nós aqui. Não tem mais ninguém. Deixa eu mostrar aquela placa ali. Gente, olha aqui, ó, caverna indígena conhecida por Gruta Selvagem. A caverna formou-se pela erosão, pelo desgaste lento das rochas por milhões de anos. Tô com preguiça de ler o resto.
Não tire nada além de fotos. Oi? Olha, vou ver aquela estátua lá em cima. Olha isso. Gente, olha, tem uma estátua ali, ó. Eu sei o que é isso aqui. Vem, bebê. Uma estátua, um carneirinho. Será que padre é esse? Será que é padre Anchieta? Não sei que padre é esse, não. Sim, agora a gente vai lá na trilha, lá embaixo. Não é, não.